E aí galera, mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai falar de mais uma música que o Kiko lançou, a Liquid Times com o Matheus Assato. Uma baita música, essa eu já escutei porque eu já ouvi o Open Source, o novo álbum. E a gente vai fazer umas análises aqui, musicais, técnicas, e vamos falar um pouco sobre essa música e do álbum também. Antes, não esquece de se inscrever no canal para dar aquela força, ajudar compartilhando o vídeo, comentando aí o que achou e deixando aquele like maroto aí, beleza? Bora ouvir a música e falar um pouco dela. Essas frases, hein? Puta timbre que os caras estão tirando nesse álbum, né? Legal demais essa frase, hein? Já entra o lance aqui bem tradicional da característica do Kiko, que é esse lance de palhetada híbrida, né? Tem muitas músicas do Angra que tem isso, ou nos álbuns solo mesmo. Muito característica, é o único do estilo do cara isso. Puta massa. Isso é muito massa, velho. Caraca, velho. Olha a forma que os caras resolveram a progressão. Porra, demais, cara. Tem uma pegada bem baião que o Kiko costuma utilizar nas músicas dele. Lembra aqueles lances do Pau de Arara, essas músicas que ele já fez. Outra frase muito característica que costuma fazer muito. Esse padrãozinho descendo três cordas.
Puta, legal demais, cara. Eu já escutei uma música, mas a emoção é a mesma. Vamos ouvir. Outro tipo de fraseado muito legal. Muito característico de rock fusion, jazz fusion. Pô. Batera tudo torta, mano. Os caras capricharam demais na batera desse álbum. Outra música fantástica, cara, incrível, muito boa essa música. Legal a parte que o Matheus entra, com dá uma mudança na progressão e o clima muito mais. Bom pra caralho, cara, que é uma música mais legal que a outra. E esse álbum mostrou que os caras inovaram demais. Batera tecnicamente absurda, com tempos mais quebrados, com passos compostos e tudo mais, e uma guitarra muito melódica, porém, a hora que é pra ter técnica, tem muita técnica. Baita álbum. Depois a gente vai fazer um vídeo comentando o álbum inteiro. Esse foi o React da Liquid Times. Se inscreve aí e forte abraço.